rush down the Heathrow, DP and me, bro. About to hit the club and turn the shoot to a freak show. Look through the peephole, everybody geeked, yo. Need to get girl with an extreme. Need to see six midgets that be fighting, juggling. Maybe it's just me, cause my mind is struggling. Babes, boyfriend is acting like a clown. Know what's going down every time that we in town. Take a look through the peephole, yo. Everybody's getting geeked, bro. Stop the hate and let them neeks know that we turn the club into a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club. Tamo junto, galera. Canal Clandestino Channel, diretamente da terra da Tia Beth, perdido no meio do mato. Andando devagarzinho aqui porque ali o radarzinho ali, agora eu vi ele. Ah, tá em cima do pau ali, ó. Estamos aqui na... Onde é que eu tô aqui? Coates Park. Misterto. Um negócio assim. Saí de uma entrega agora, estamos ali correndo ali para fazer uma coleta. Para ver se dá tempo e a gente ir lá entregar hoje à tarde, né? Lugarzinho massa aí, pra trás aí, né? Bem top. Hinckley A5. Ah, agora eu já sei onde é que eu tô, hein? Achei que eu tava perdido, mas não tô tão perdido assim, não. Passar por cima da rodovia M1 agora. Hora exata com o clã. São 11 e uns quebrado. Lutterworth. Acho que aqui é Magna Park. Tem um brother aí que trabalha aqui, o Carlos, né? De vez em quando ele comenta aí ainda. Magna Park, se eu entendi bem, ele trabalha aqui, né? Ou parou de trabalhar, sei lá. Brasileiro, acho que lá de Minas Gerais, só. Mineiro. Rodovia M6, Rugby, Stanford. Pra cá. Aqui nesse pedacinho aqui, eu lembro dele de madrugada, né? Madrugada não, tá? Acho que não sei se eu tava indo, eu tava voltando da TNT. Tipo, indo pra descarregar ou voltando pra lá pra baixo, né? Acho que eu tava indo. Não. Eu tava descendo, né? Era de madrugada mesmo. Que aí rodovia M1 aqui tava fechada e aqui era o desvio, né? Jogava o desvio pra cá. Então aqui tava... aquela fila de caminhão. Caminhão e carro, né? Ele tava numa situação mais ou menos igual essa assim, né? Só que o carro tava à minha frente, é aquele carrinho bem pequeno. Eu, bem aqui mesmo. Tinha os caminhões parados assim. E a fila andando, né? E tinha um carrinho pequeno aqui e um caminhão lá, né? E eu olhando pro caminhão, né? E esqueci o carro que tava aqui na frente, né? Aí eu pisei no acelerador. Acho que como tava perto demais, né, que a fila tava andando bem devagarzinho, e eu olhei pros caminhões aqui do lado, tava à minha direita, e a fila andou mais um pouco, né, e o cara ficou. O que tava na frente, o carro do cara do carro ficou, né, ficou aqui na frente, né. E comecei a pisar no acelerador bem devagarzinho, né, tipo, ele foi indo, encostou na traseira do carro do cara e empurrou ele pra frente. E olhando pro caminhão, né? E o carro tava aqui, não dava pra ver mais, né? Porque chegou um certo ponto aqui que não dá pra ver mais aqui, né? Ele enfia de baixo aqui e some. Eu senti que tinha alguma coisa de estranho. Que eu levantei aqui, né? Eu ofereci o carro aqui, falei assim, ó. Aí o cara, então, eu sei que eu tenho que ir, né?
Eu falei assim, uai, eu vi separado e achei que precisava dar um empurrãozinho. Só que não aconteceu nada, né? Porque como o novembro tava devagar demais, né? Tava andando, a fila andando bem devagarzinho. Acho que o caminhão foi indo, encostou no para-choque dele e empurrou ele pra frente. Né? Não arranhou, nem quebrou, nem nada, não. Tipo, uma distraçãozinha é fatal, né? A pessoa tem que estar sempre com vigiando, né? Atenta. Já atrás teve um acidente terrível lá na Itália, lá, né? No caminhão tanque, né? Chegou a derrubar o viaduto da rodovia, né? Com a força da explosão. E pelos vídeos aí, né? Eu até publiquei no canal, né? Tá aí no canal aí pra vocês verem, né? O cara não teve nenhum tipo de reação, né, o motorista, né? Tipo, do jeito que ele veio, a fila parada na frente, né? O cara já chegou e juntou na traseira do outro e virou aquela bola de fogo, né? Hinckley. O navegador tá mandando ir direto pra pegar a rodovia M6. E eu não vou fazer isso, porque como eu conheço lá de cá. Eu vou pelo lado de cá, né? Acho que ela é mais rápido, não, mais curta a estrada. Tá marcando 28 milhas. Pra cá, A5. Daqui a gente sai lá também. E evita o trânsito ali que tem ali na M6, que tem, como é que fala? Obras, né? Ainda dá pra ver uns caminhão massa passando. Ele tava falando do acidente lá, então tipo assim, o cara não teve nenhum tipo de reação, né? Ele já chegou, já saiu juntando na traseira do outro. Morreram duas pessoas e mais de 70 feridos, né? Aqui de volta e meia acontece esses acidentes assim. Né? Teve um que até o motorista pegou aí 20 anos, parece, cadeia, né? O cara, ele mexendo no celular aqui, né? ele dobrou aqui na frente pra mexer no celular, pô, acho que o celular dele tava ligado no som do caminhão, né, no rádio do caminhão, ele foi mudar a música, né, que dava até pra escutar, que ele tinha uma câmera bem ali no para-brisa ali, né, que tem muita empresa grande e coloca uma câmera dentro do caminhão, né, dentro da cabina. E ele tentou aqui na frente aqui, tipo assim, expulsou aqui na frente aqui pra mudar de música, né, no negócio do painel aqui, do celular dele. E a fileira olhou pra frente ainda. Olhou pro celular, não, quando ele olhou pra frente de novo, a fila parada. Juntou na traseira do carro e caminhão e saiu levando todo mundo que tinha na frente dele, né? E o primeiro carro que tava na frente dele, que tinha uma família dentro, né? Uma senhora, né? Uma mulher, né? Com dois meninos pequenos. Morreu todo mundo. E o cara pegou 15 ou 20 anos, agora não lembro direito. Cadeia, né? Então, distração, né? Um segundo, né?
Eu vi outro vídeo aí no... Isso foi no Brasil, né? O cara com um saco de amendoim aqui, tentando pegar o saco de amendoim, tava não sei onde, dentro da cabina aqui. Foi pegar o amendoim e segurar no volante aqui, olhando pro amendoim, não sei o que, não sei o que. O carro, o caminhão, o bitrem de lá, né? Desceu pra acostamento, né? Tombou o caminhão. Um segundo de extração. E aí, esse é o foda dessa profissão nossa. Muitas das vezes é a monotonia é demais, né? Principalmente em casos aqui da Europa aqui, né? Que é rodovia plana, né? Retão, não tem, são poucas curvas, né? Então assim, o cara joga o caminhão na automática ali e vai indo aquilo ali, né? E no balanço da cabine aqui vai parecer um berço, né? Vai sacudindo o motorista ali, né? Vai dando aquele... dá sono, dá tudo, né? Aí a hora que um e outro aí, vai, pega o celular, o outro põe a música, o outro põe. Tem uns caboclos aí que vem lá do leste europeu lá. Aí você vê o cara tá com o computador aqui na frente, aqui, ó, assistindo filme, né? Eles ainda aproveitam ainda que está sentado do lado errado aqui da Inglaterra, né? Estão sentados do lado de lá, né? Então assim, passa uma viatura aqui, não consegue nem ver direito, né? Tem que ser aquelas viaturas de caminhão mesmo. Aí eles viram o computador pro lado deles aqui, põe um filme ali e vai indo, né? Vai dirigindo e vai vendo o filme. Aí é aquela hora, né? Tem uma parte do filme ali que tá interessante ali, ele desce o olho aqui na... no painel aqui onde tá rolando o filme aqui, não quero olhar pra frente, tem um caminhão na frente, tem um carro na frente, tem uma família com a... seja, né? Com a moto, alguma coisa, né? Querendo ou não querendo, por mais que a pessoa esteja descansada, né, tudo mais, dormir bem ontem à noite, né, tô descansado, tem momentos aqui que dá sono, querendo ou não querendo, a pessoa dá sono, é inevitável, né, o trem parece que tá na rodovia ali, tranquilão ali, ainda mais quando tem ninguém, né, tá só você e tá vazia na frente, né, dá sono mesmo, né, o negócio. Tem uns pedaços ali na França, ali, vindo lá da Itália, né, onde eu passo ali. Tem uma parte ali que não tem nada lá, cara. Tipo, é igual aqui, né? É um ou outro carro que a gente vê ali, né? Pelo menos as vezes que eu passei. Uns retão fudido lá, sem ninguém, não passa ninguém naquela porra. Você vai indo ali, né? Uma hora ou outra você encontra algum caminhão, que não é grande rota de caminhão ali, né? Mas tem, de vez em quando ainda vê alguns ainda. A partezinha que sai ali da Suíça ali, né, de Basel. Aí passa uma montanha que vem ali, vai entrando ali pra dentro da França. Às vezes olhando lá na lateral da estrada, assim, dá pra ver tipo o guarda-rei tombado, ou tipo a mata, igual tá aqui as árvores, assim, tudo quebrado, assim, que é alguém que saiu da estrada, né? E é reta, né? Tipo, é retão, né? Não tem, assim, uma curva apertada, ou isso aqui, não. Tipo, assim, a estrada é reta, né? Então, assim, ou é sono, né? O cara dá aquela cochilada no volante, e quando vê, começa a pegar ali a lateral da estrada e sai, né? Sai fora, né? Ou vai pro lado de lá também.
alguns são pedaços, você vê que o cara só comendo o guard-rail por um bom pedaço, assim, né? Ou com a roda no meio do mato aqui, vai comendo, né? Aí ela que dá aquela puxada violenta, pronto, perdeu o controle, já era, tomba, né? Tomba ou vai pro lado de lá, né? Às vezes o conforto, isso é uma opinião minha, né? Esses caminhões novos agora, né? O barulho da cabine é bem reduzido, você quase nem escuta o barulho do motor mais, né? O barulho externo já é bem reduzido. São bem mais confortáveis, né? O banco é ergonômico, eles falam, né? Com enchimento de ar atrás, com aquecimento no banco, amortecedor a ar e tudo mais. Tipo assim, até os amortecedores de cabina, tudo, né? Pra reduzir o estresse do motorista, né? Mas essa combinação do conforto que as cabinas, né, ultimamente estão tendo agora, né? Ótimo, né? Mas a combinação entre, né, esse conforto que a cabina te passa e a monotonia da estrada, às vezes, né? E, às vezes juntando um com o outro dá esse sono, né? Ajuda o cérebro a produzir mais melatonina. Uma coisa boa que tinha lá na Itália era o PX, né? Que aqui ninguém usa. Quantas vezes de madrugada dirigindo lá, agarrava no PX aqui. E ia trocando ideia com o caminhoneiro da frente, né? Então, tipo assim, passava o tempo. E dava aquela acordada. Aqui na Inglaterra ninguém tem, ninguém usa, né? Pelo que eu entendi, é até proibido. Você pode ter só FM e 3 watts, né? Tipo, 2 ou 3 watts, né? Tipo assim, o alcance é muito curto, né? Muito baixo, né? Se foi pra lá, voltou pra cá. Tá meio indeciso, colega. Alguma coisa deu errado lá, né? O cara do escritório me liga e fala: o que que você descarregou lá no último? Eu mexo. Mas o mesh de Boston? É. Quando é que você carregou essa carga? Eu hoje de manhã. Mas você descarregou? Cara, o trem tá vazio aqui atrás, bicho. Eu tô doido, porque eu tô vendo a carga, não tem nada lá atrás, não. Mas eles assinaram lá o papel, né? A nota, né? Lógico. E o que que foi, bicho? Foi sinal, porque me ligaram aqui e falaram que você não foi lá carregar. Aí eu liguei lá na empresa que você ia descarregar e falar que você não foi lá descarregar. Eu falei assim: uai, doideira é essa? Aí eu li aqui a referência aqui da carga, né? Tipo, não tá no sistema deles, não, né? Que o pessoal lá do porto lá tava esperando eu chegar pra carregar. E alguém ali na onde eles ligaram na empresa lá, que não viu eu descarregando, falou: não chegou nada aqui ainda não. Mas você foi? Lógico. Tá vazio? Tá. Pelo menos é o que eu tô vendo lá atrás, né? Tem só dois pau lá atrás, né? O ferro que tava lá atrás já foi. Cada coisa. Um erro de sistema desse aí, o cara dá uma carga errada pra você e pronto.
Aí te liga e fala: já descarregou? Eu falei: já. Tem que voltar lá, recarregar tudo, levar tudo de volta pra trás, porque te deram a carga errada. Aqui nessa estrada, aqui uma vez aqui, eu vou indo pra TNT, passando aqueles double deck, aquelas carretas de dois andares, né? E o bicho tem uma chapuletada aqui de baixo aqui, que descobriu ela todinha em cima, né? Aí nós ficamos horas e horas e horas e horas e horas esperando aqui. E nessa ponte aí. Aí colocar lá as faixinhas amarelas, tudo. Apesar que já tinha já, né? Mas 4,06 metros, né? O cara acha que ele passou com de 5 metros aí, agarrou ali, ó. Tá até arranhado lá em cima lá. E deu ali uma paulada com a carreta, com a carreta que ele tava. O que que foi? O que que aconteceu? Aí ela conversa com quem tava falando antes aí. Distração. Porque bem aqui tem uma placa falando. Mais pra frente lá tem uma outra placa. Lá atrás lá tinha outra placa. Na rotatória aquela grande lá. Avisando, ponte 4,06 metros, né? O cara tá com um baú aí de 5 metros e tanto aí. Vem no pau, chega ali e bate ali de baixo. Aí eu ligar na empresa e falar: ó, eu fiz a carreta nossa cabriolê. Passei um teto agora. A carga vai pegar mais ar. Mas é isso aí, camada. Mais um vídeo só trocando ideia mesmo. Compartilhando aí experiências, né? De quem tá na profissão e de quem tá querendo entrar, né? Às vezes a pessoa não. Legal, vamos só viajar. E tem sempre aquele lado que a gente não consegue ver, né? A gente só vê depois tá dentro do barco. Aqui já é Hinckley, diretamente da cidade de Hinckley. Curtiu, já sabe, like pra fortalecer a amizade. Passou ali o voo do cacete ali, ó. Da empresa cacete. Aqui ele tem umas carretas vermelhas, né? Escrito cacete grande atrás, né? Então o cara vai puxando cacete o dia todo. Atrás, sempre. E é isso aí. Beijo na bunda, até a próxima. Como sempre, fumo!